Para mim, vida, o que significa? É viver intensamente, distribuindo amor. Vida, vida, é viver intensamente, distribuindo amor. E aí, o que é amor para mim? Amor significa atenção, tá? Eu tenho amor por vocês, eu tenho amor para com os meus clientes, eu tenho amor para tudo aquilo que eu faço. Então, eu tenho o quê? Eu tenho atenção, eu distribuo a minha atenção, eu presto atenção nos meus alunos, eu presto atenção nos meus clientes. Você precisa dar atenção ao seu cliente. Se você não der atenção ao seu cliente, você não vai saber o que fazer. A metodologia, ela é simples, prática e objetiva, porém você precisa prestar atenção no seu cliente, senão você não consegue andar, beleza? Então atenção. Motivação. Eu sou um cara extremamente motivado para os meus projetos. Eu estou nesse projeto e estou extremamente motivado, e esta minha motivação me leva para frente. Esta minha motivação me faz atender cada vez mais clientes e formar cada vez mais reflexoterapeutas aqui dentro do Brasil e pelos países afora e mundo afora. Tem vários alunos espalhados também pelo mundo. Objetivos. Meus objetivos são muito claros. Claros, objetivo claro. Eu quero formar o máximo possível de reflexoterapeutas. Eu quero ensinar. Aquilo que eu sei, não quero que fique só comigo. Aquilo que eu sei, eu quero compartilhar, quero entregar para as pessoas. E resultados? Ora, é isso. Com tudo isso que eu faço, com tudo isso que você faz, é resultado. É resultado. Que nós temos aí dois tipos de reflexologia básica, né? Que é a reflexologia relaxante e a reflexologia terapêutica. Eu prefiro fazer no meu cliente a reflexologia terapêutica. Por quê? Porque eu gosto de interagir com o cliente. Eu gosto de ficar... Enfim, é o meu jeito de trabalhar, tá? Quando o cliente fala, ah, Roberto, hoje eu quero só relaxar, tal. Ah, tudo bem. Então, você quer só relaxar? Então, fica sossegadinho aí. Eu vou ficar de boca calada, não vou falar nada com você. Vou fazer uma massagem mais leve. Mas, se ele quiser uma massagem terapêutica, ele sai daqui muito mais transformado. Reflexologia é uma coisa. Massagem, um carinho que você possa fazer em alguém da sua casa é outra coisa completamente diferente. Vou falar de novo. Fazer uma massagem, fazer um carinho no pé do seu esposo, no pé da sua namorada, da noiva, do irmão, da irmã, é uma coisa. Fazer reflexologia é outra coisa. Completamente diferente. Então, se você está aqui, é porque você quer aprender a fazer reflexologia. Tudo bem? Então você vai aprender. Legal? Que são os cristais. Quando a gente for fazer massagem no pé do nosso cliente, o cliente vai sentir dor. Falamos aí essa dor, que significa? São as energias acumuladas, energias estagnadas. Elas estão ali paradas, provocando toda a desordem que está ali ocorrendo. E falamos a confiança. Eu quero que vocês aprendam a exercitar isso no seu cliente. Ou seja, o seu cliente precisa estar plenamente confiante em você. Vou dizer de novo, seu cliente precisa estar plenamente confiante em você. Mas por que, Roberto? Porque se ele está confiante em você, os resultados serão lá em cima. O cliente não vai ficar com reservas com você. Ele não vai ficar com medo, cismado de alguma coisa. Então, dentro do nosso curso, você aprende isso aí. Um cliente por hora, dá para você fazer 4 clientes por dia. 4 por dia vezes 50, dá R$200 por dia. Fizemos essa conta. 5 dias por semana, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, nem contei sábado. 200 vezes 5, R$1.000 por semana. Ah, chegamos nesse valor de R$1.000 por semana. Um mês tem 4 semanas e ainda sobra alguns dias, né? Então eu fui econômico, que dá para você calcular mais números ainda. Ou seja, 1.000 por semana vezes 4 semanas dá R$4.000 por mês, fazendo 4 clientes por dia. É essa a oportunidade. É isso que eu quero mostrar para vocês. O nível de oportunidade que a reflexologia pode dar para você. Beleza? A reflexologia, ela é indicada para um número de dores, de queixas, de doenças que, olha, a gente perde a conta do tanto que ela pode ajudar e ajuda bastante. Então, dentre tantas e tantas dores emocionais, dores físicas, eu gosto sempre de começar pela fibromialgia. Roberto, fibromialgia, fibromialgia, não há o que fazer.
Fibromialgia não há o que fazer para quem não aprendeu a fazer. Eu sei como fazer e eu ensino como fazer. Quer aprender? Fica com a gente. Ah, mas eu tenho fibromialgia faz 20 anos. Então, fibromialgia, prisão de ventre, alteração da pressão arterial, constipação, dor de coluna, labirintite, depressão. Assista um vídeo depois que eu gravei esse final de semana da cliente que veio aqui, ó, com duas sessõezinhas só. Duas sessões, depressão dela foi embora. É, cálculos renais, asma, a hipertensão, como eu já falei, colesterol, tireoide, inflamação, equilíbrio de cálcio, ajuda, enfim, um monte de coisas. Quantos etc vocês quiserem colocar aí, pode caber aí. Mas também existem contraindicações. A gente colocou aqui pessoas com diabetes que apresentam machucado nos pés. Então a questão da contraindicação não é o diabetes. A questão da contraindicação são os machucados nos pés. Por que eu coloquei uma coisa junto com a outra? Para poder associar, tá? Então pessoas que estão com o pé machucado, com o pé lesionado, você não deve ir lá ficar cutucando, né? O pé precisa cicatrizar, todos aqueles ferimentos, para depois você chegar, ficar manipulando o pé, beleza? Pessoas que apresentam varizes, o risco de trombose, tá? É contraindicado. Pessoas que apresentam fraturas, ou seja, o pé está fraturado, o pé está machucado, você não vai ficar manipulando, né? Deu um trabalho danado para o ortopedista colocar os ossinhos tudo no lugar, aí vai o terapeuta lá ficar mexendo, tirar tudo do lugar. Não pode, tá? O porquê da contraindicação. Vou começar com as mulheres gestantes. A reflexologia, né? A reflexologia, a gente vai fazer a massagem no pé do nosso cliente, no pezinho da nossa cliente. Num primeiro momento, haverá na nossa cliente uma sensação de muito bem-estar, tá bom? Por quê? Porque a massagem vai liberar todo esse bem-estar. Porém, toda essa movimentação vai movimentar muito a energia da sua cliente, tá? A energia dela vai movimentar. Ela vai ficar também muito ativa, vai ficar mais esperta, mais altiva, né? Vamos dizer assim. Só que ela não está sozinha. No ventre dela tem uma criança, né? E essa criança no ventre dela, se ela recebe muito estímulo, uma criança no ventre da mamãe recebendo muito estímulo, o que é que pode acontecer? Né? Ela estava lá no ventre da mamãe, lá dormindo, acordada, tal, tal. Ela recebe muito estímulo, muita energia, a massagem no pé, no primeiro momento. A mamãe fica legal, fica mais agitadinha, fica mais etc, fica mais ativa. Só que o neném vai ficar mais ativo também. E se o neném começa a ficar mais ativo, começa a ficar mais espertinho, mais alegre, começa a querer chutar para todo lado. De repente ele fala, opa, acho que está na minha hora, por onde eu saio? Já pensou? Neném lá já procurar a porta de saída? E aí, o que acontece? Corre o risco do aborto. Você pode acelerar um processo. Eu não quero isso. Pergunto para você, você quer causar isso numa cliente sua? Né? Você quer estimular, não saber o que fazer, dar estímulo demais e haver um nascimento prematuro? Se está próximo do parto, ocorre um nascimento prematuro. E se não está, se o neném, se o feto não está pronto ainda, vai estimular um aborto? Quero saber de vocês se meu pensamento faz sentido para vocês. A metodologia, ela é simples, ela é prática e objetiva. Eu estou procurando ser objetivo com vocês, ok? Uma pessoa que faz uso de marca-passo, ela é cardíaca, faz uso de marca-passo, tá? Então a maquininha, né, está lá regulada para aquela situação. Aí vai o terapeuta, começa a fazer massagem, tal, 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 trabalha a área do coração, vai trabalhando, trabalhando, trabalhando. E aí a pessoa vai, a energia dela vai, né, vai dar um up, vai dar um nossa, pessoa, porque quem recebe reflexologia, ao mesmo tempo que relaxa, ela fica mais ligeira para fazer as coisas, fica mais esperta. E se o marca-passo não acompanha toda essa movimentação a mais no corpo? E aí? Se a pessoa marca-passo dá uma descompensada, ele perdeu o passo, marca-passo perdeu o passo, é uma coisa levar um tropicão. Será que ele vai voltar a bater? Será que ele vai se recuperar? Corre esse risco. Eu não quero dar esse risco para os meus clientes. Agora, a questão de varizes, o risco, né, de trombose. Então, vamos lá. Mas por que, então? De novo, você está fazendo a massagem no pé da sua cliente, do seu cliente, e está cheio de varizes, né? Ou seja, as varizes estão interrompendo, né, a circulação lisa, né? A circulação correta, a circulação rápida, no tempo certo,
do fluxo sanguíneo. Então as varizes estão ali, o sangue tem que fazer todas aquelas voltas lá para poder fazer o seu caminho. E a gente sabe dos acúmulos, né? Dos acúmulos de gordura que pode haver dentro das veias, das artérias e tal. E vamos dizer que na massagem que você faça, o cliente vai ficar muito bem, muito contente, muito esperta, muito ativa. A circulação sanguínea vai ficar mais otimizada. Isso é ruim? Não, isso é muito bom. Só que tem as varizes. E se nessa circulação mais rápida, mais fluida, né, da questão sanguínea, e se um trombo, ele se desloca da parede das veias, das artérias ali? Se ele começa a andar nas veias ali, lá, o que pode acontecer? Pode haver uma trombose, você pode estimular uma trombose. Mas como isso? Eu quero que vocês pensem, na casa de vocês eu tenho certeza que tem uma mangueira lá pendurada no jardim, não tem? Tem, todo mundo tem uma mangueira pendurada lá no jardim ou lá para lavar a calçada. E a mangueira, vira e mexe, ela acumula no seu interior umas plaquinhas de sujeira, que é da água, dos resíduos da água ao longo do período de uso. Não é assim? Lembra? A minha metodologia, ela é simples, prática e objetiva. Eu quero trazer um exemplo bem prático. Se a mangueira está lá há tempo parada, é aquele acúmulo, e aí se você abrir a torneira, a água vai sair, algumas daquelas plaquinhas de sujeira também desgrudam da parede da mangueira e querem sair pela ponta da mangueira. Entendeu? Então é isso que pode ocorrer na questão da trombose. Vai que essa gordura ela se desloca, para em algum lugar, estimula aí a trombose, né? Uma embolia pulmonar. E aí? É isso para você? Eu não quero. Lembra? Lembra que eu falei ontem? Eu vou ensinar tudo aquilo que eu faço e vou ensinar aquilo que você não deve fazer. Vou mostrar para você. Bom, a outra questão, a questão das fraturas. Obviamente, o pé está fraturado, não pode. A questão do câncer. E o câncer, Roberto? Por que que não pode câncer? Tá? É assim, parte do mesmo princípio. A energia está lá. Você vai fazer a massagem no pezinho do seu cliente, da sua cliente, e uma determinada parte do organismo do seu cliente, o câncer está lá causando o que está causando. Com a movimentação energética, o meu receio é que todo esse fluxo energético celular possa dar carona para alguma célula doente e essa célula doente se alojar em algum outro local. Entendeu? Essa célula doente, ela começa a sair pelo corpo em função da movimentação energética e ela aloja num outro local do corpo. Então, essas as questões da contraindicação, tá bom? O nosso corpo, ele é feito de um monte de articulação. A gente se mexe, a gente fala, a gente pisca, a gente respira. Tudo que a gente faz envolve músculo e envolve articulação. Presta atenção nisso. Se você prestar atenção nisso, o jogo vai virar. Entendeu? Ó, articulação. Aí que tá. Você vai ter que ter bastante habilidade na hora com o seu cliente. Mas isso você vai aprender lá na frente. É uma dica emocional que eu pulei todo o meu script. Quando a pessoa ela não tem habilidade de articular socialmente... Ai, Roberto, esse assunto é muito pesado, Roberto. Mas eu vou falar. Quem não tem muita articulação social... Como assim articulação social? O que é uma articulação social? É aquela pessoa que ela sempre tem razão. Vou perguntar para você aí. Você conhece alguém que sempre tem razão? Você conhece alguém? É, sempre ela tem razão. Não tem como negociar uma conversa com aquela pessoa. Ela sempre quer ter a razão. Quem conhece alguém assim que sempre tem razão? Sempre. Isso, o pessoal conhece. Então, esta pessoa que, entre aspas, ela sempre tem razão, é uma pessoa não sociável. Ela não é uma pessoa social. Por quê? Vamos combinar. Uma pessoa que quer sempre ter razão é uma pessoa insociável. Muitas vezes intragável. Muitas vezes indesejável. Tá? E aí ela acaba ficando sozinha. Roberto, mas esse assunto é muito pesado. É um assunto emocional. Tá? Então, ela não tem articulação. Ela não tem articulação no seu dia a dia. Se ela não tem articulação no social, o seu corpo, a sua mente, o que a mente faz? A mente faz o corpo travar. Por quê? Porque eu estou dizendo, ao longo da minha existência, ao longo da minha vida, que eu não sou sociável, que eu não quero, eu não admito contraditório.
Não quero saber do contraditório. Então eu travo. Minha mente manda eu travar, então eu travo. Então, para o corpo travar, já que eu não sou sociável, as articulaçõezinhas vão doer. Entendeu? Articulação, ombro, coluna, joelho. Quer mais que o joelho? Joelho é um local de muita articulação. Tem essa coisa de ficar de joelho, de se prostrar. Então, quem não é sociável tem dor nas articulações. Então, transplantado, eu tenho para mim a luz da contraindicação acesa, sabe? Bem latente ali, ó. Por quê? Porque você pode estar estimulando uma rejeição do órgão que está ali transplantado. Há quanto tempo foi isso? Há quanto tempo deixou de ser? Né? Há quanto tempo está transplantado? Há um mês, um ano, 2 anos, 10 anos, 20 anos? E aí vai uma dica extra para vocês. Para esses casos que eu comentei de contraindicação, mas eu queria tanto fazer, o cliente quer muito fazer, então você diga para o seu cliente, na consulta que você tiver com o seu médico, presta atenção nisso que isso é importante, peça autorização para o seu médico para você fazer. Pergunta para o seu médico, doutor, eu estou assim, eu quero fazer massagem, eu posso? Sim ou não? O médico você vai falar, pode, não pode, pode, o senhor pode me recomendar então? Para eu fazer, entendeu? É assim que eu faço, lembra? Que eu falei que eu vou fazer aqui aquilo que eu faço, e é assim que eu faço, e é assim que eu quero ensinar você também a fazer. Ó, esta aqui é a área plantar do pé, não é a... você não está olhando o pé de cima, você está olhando o pé por baixo. Se você está olhando o pé por baixo, esse aqui é o pé direito. Cadê o pé direito? Tá? Ó, esse aqui é o pé direito, tá bom? Este é o pé direito. Ó, pé direito, tá? Esta primeira cintura, tá bom? Aí nós temos uma segunda cintura aqui, beleza? E temos uma outra cintura aqui. E aí o pé está dividido em 4 partes. Por que que eu dividi em 4 partes? Para ficar mais fácil para você aprender, tá? Então, é assim, ó, o pé é como nós, eu estou de pé aqui, ó, de cima para baixo, a gente vai descer. Ou seja, a primeira parte, vou pegar o pezinho assim, ó, primeira parte lá do mapa, é a cabeça, tá bom? Primeira parte lá do mapa é a cabeça. Então, essa primeira cintura aqui, ó, é a parte da cabeça. Cabeça. Então, tudo referente à cabeça. Tudo referente à cabeça, você vai trabalhar nos dedos. Legal? Então, cabeça. Se ali é a cabeça e eu estou descendo, a parte de baixo aqui é a parte do peito. Parte do peito. Peito, tá? Mamas, pulmão, coração. Então, vamos ser bem na metodologia. Simples, prático e objetivo. O que a gente tem aqui nessa região? Quais órgãos nós temos aqui? Então, esta região é a região do coração e do pulmão, tá? As mamas, né? Mulheres, homens, as mamas, é nesta região, tá? Ah, então se chegar uma pessoa com uma queixa pulmonar, né? Tá cansado e tal, você precisa massagear o pulmão. Você vai massagear o pulmão aqui embaixo? Estou perguntando, mudei a pergunta. Você vai procurar o pulmão do seu cliente aqui embaixo? Sim ou não? Você vai procurar o pulmão aqui embaixo? Sim ou não? Não. Isso mesmo. Porque o pulmão está aqui em cima. O intestino preso. Presta atenção. Quem está com o intestino preso, qual região do pé vai fazer a massagem? Mudei a pergunta. Presta atenção na pergunta. Quero que você participe para você aprender. Está com dor de barriga, está com o intestino preso. Qual a parte do pé que você vai trabalhar? Parte 1, parte 2, parte 3 ou parte 4? Intestino preguiçoso, que parte vai trabalhar? Parte 3. Tá fácil ou tá difícil o mapa? Esse jeito que eu ensino é simples, prático, objetivo ou é enrolado? Tá fácil ou tá difícil? Tá ficando muito fácil? Tá muito, muito fácil? Sério? Eu pensei que fosse, nossa, eu pensei que fosse um negócio tão complicado. É tanto ponto. A metodologia nossa, ela é simples, prática e objetiva. Parte 4. Vamos lá na parte 4. Parte 4, vamos dar um nome bem popular para ela. É a parte da nossa... Vamos colocar aqui, ó. Pessoal, é a parte 4. Para trabalhar cólica menstrual, TPM, climatério,
libido, impotência sexual, qual parte deve trabalhar? Cólica, TPM, climatério, impotência sexual. Isso, parte 4. Tá vendo? É simples. É fácil, é prático, é objetivo, tá bom? Só que, vamos colocar um pouco de tempero nesse negócio. Lembra lá na cabeça? O que é que a gente tem na cabeça? Além das caraminholas que a gente pensa, né? Além das bobagens que às vezes a gente pensa, o que é que a gente tem na cabeça, né? Quais órgãos nós temos na cabeça? Digita aí. Quais órgãos nós temos na cabeça? Tá, então aqui é a cabeça. Ah, mas onde é o ouvido? Onde é o nariz? Onde são os olhos? Onde é a boca? Ah, então vamos agora especificar. Então, lá na parte 1 é a cabeça. Então, vocês têm o mapa aí, ó. Lembra? O João Paulo mandou o mapa para vocês. Por isso que o João Paulo mandou. Então, lá no dedinho e no vizinho, massageando embaixo do dedo, tá? Nós estamos trabalhando... Presta atenção, ouvido, sinos e nariz. Toda essa região está trabalhando. Agora eu vou perguntar para você. O que, que a gente dá para tratar trabalhando aqui? Ó, trabalhando embaixo do dedinho do vizinho. O que é que dá para tratar do nosso cliente? Mudei a pergunta. Vamos lá. Rápido, ligeiro. Quer aprender? Rápido, ligeiro. Ó, debaixo do dedinho e debaixo do vizinho é ouvido, sinos e nariz. O que é que dá para tratar do nosso cliente trabalhando debaixo do dedinho e debaixo do vizinho? Entenderam? É fácil. Vai falar que é difícil? Então você já aprendeu. Amanhã, vou fazer na minha mãe, ou no meu pai, ou na minha irmã, no meu irmão. Meu irmão tem sinusite, tem labirintite, tem as trititite da vida aí. Então amanhã, na hora que eu for fazer a massagem no pezinho da sua cliente, né? Eu vou trabalhar debaixo do dedinho, debaixo do outro dedo, que vai melhorar. Entendeu? Fácil, fácil. Nós trabalhamos os olhos, tá? Debaixo do dedo do meio e desse dedo aqui, é os olhos. Agora eu vou perguntar para você, que tipo de doença ou queixa que o pessoal reclama dos olhos? Vamos lá, se o cliente chegou com uma determinada queixa, vamos lá. Trabalhou debaixo desse dedo. É os olhos. O que dá? Catarata. O que mais? Vamos lá. Catarata. Ardência, embaçação. Conjuntivite. Miopia. É isso. Roberto. Entendeu? Beleza. E o dedão, Roberto? Vamos lá pro dedão. Presta atenção. Ó, olha o dedão. Tem uma gargantinha. O que que a gente trabalha aqui, ó? Na garganta. Nossa, o que dá para trabalhar... Neste ponto aqui, ó. Aqui é a gargantinha do dedão. Tireoide. Quem é que tem problema de tireoide? Um monte de gente tem aí seus hormônios tudo meio bagunçado. Ou tá de mais, ou tá de menos. Então aqui, lá dentro, né? Lá na nossa garganta, lá dentro é a glândula tireoide. Então dá para trabalhar. Dá para trabalhar. A cabeça, tá? Eu vou pegar assim, ó. Presta atenção aqui, ó. Ó, vou pegar meus dois dedos, aqui, ó. Fazendo isso na ponta dos dedos, é como se eu estivesse fazendo isso aqui, ó. Tá? Isso aqui, ó. Eu aqui em mim, assim, ó. Fazendo aqui, ó. É praticamente a mesma coisa. Quem é que tem aquela dor de cabeça, aquela enxaqueca que pega tudo aqui, ó. Pega aqui, distribui e tal. Então você vai trabalhar onde? A fronte do dedo. E além de tantos outros pontinhos que a gente tem aqui na digital do dedão. O dedão, por ser o dedo maior, é o dedão, afinal de contas, ele é o dedão, né? O nome correto dele é o hallux, né? Ele é o representativo, ele abraça todas as questões da cabeça. Então, quando for trabalhar o dedão, tem que trabalhar todo ele. Além do mais, todos os outros dedos, trabalhar bem a pontinha. Detalhe aqui, ó. Vou pintar aqui a pontinha aqui, ó. Presta atenção. Toda a pontinha aqui, ó, vou pintar de preto, tá? Toda a pontinha aqui de preto. Toda a pontinha aqui de preto. Alguém chegar com enxaqueca para você, você vai trabalhar todos os dedos, mas dê uma atenção a mais na pontinha dos dedos, tá? Pontinha dos dedos, você vai estar trabalhando enxaqueca, tá? Ó, pontinha dos dedos, pontinha dos dedos, pontinha dos dedos, pontinha dos dedos. Cabeça tá desvendado. Uma coisa, na cabeça nós temos também os dentes. Não temos os dentes na cabeça? Cadê os dentes, Roberto?
Então, os dentes estão aqui na frente do pé, tá? Na frente do pé. Tem aqui a unha, tá? A unha. Primeira dobrinha aqui, ó, é a dentição superior. Primeira dobrinha. Segunda dobrinha aqui, ó, é a dentição inferior. Ah, então ATM, bruxismo, dá para ajudar? Dá. Embora bruxismo tenha a ver com emocional, mas pontualmente no do dedo, você trabalha aqui, dentição superior e dentição inferior. No peito, nós temos lá, basicamente, pulmão, coração e as mamas, né? No peito. Onde que é o pulmão? No pé. Área pulmonar, a gente vai trabalhar uma área assim, ó. Essa área aqui eu gosto de trabalhar a área pulmonar, tá? Essa área, tá bom? Essa área. E vou colocar em vermelho para lembrar o coração vermelho, tá? E aqui o coração, esta região aqui, ó. Nesse meinho aqui, ó, a gente tem o plexo solar. Nesse meinho aqui tem o plexo solar. Ele faz um vinco aqui, ó. Aqui, ó, é o plexo solar. Aqui é o plexo solar. Tá? Isso, plexo solar. Depois do plexo solar, numa linha reta, plexo solar é bem aqui no meio do peito, entre as mamas, no meio do peito é o plexo solar. Subindo numa linha reta, vou fazer um risco aqui, ó, fazer um risco em preto. Uma linha reta assim, ó, é o timo. Timo, igual, onde mora o sapo. Roberto, que papo é esse? Sim, timo, sabe quem tem sapo enroscado aí, sabe? A gente, no dito popular, né, no linguajar popular, nossa, estou com um sapo enroscado na minha garganta, perto da barriga. Então, o que, que nós temos na barriga? Preste atenção nisso. Este aqui, ó, é o pé direito. Ah, Roberto, é o pé esquerdo. Não, não é o pé esquerdo porque você não está olhando de cima. Você está olhando a área plantar do pé. Então, este aqui, ó, é o pé direito. Vou anotar aqui, ó. Este é o pé, vou colocar D. Pé direito, pé direito. Não esqueçam isso. Por quê? Porque você está olhando para a área plantar do pé. Ó, está olhando para a sola do pé. Beleza? Então, esse aqui é o pé direito. Tem uma diferença fundamental que vocês não podem esquecer. Que no pé direito nós temos o fígado. Anotou? Para você não esquecer. Não vai querer massagear o fígado no pé esquerdo. Você nunca vai massagear o fígado no pé esquerdo, tá? Ah, tô com um negócio no fígado, vai lá no pé esquerdo para trabalhar o fígado. Não vai fazer, você nunca vai massagear o fígado no pé esquerdo, porque o fígado só se encontra no pé direito. Simples, prático, objetivo, direto ao ponto. Simples, simples assim. Então o fígado tem aqui no pé direito. Vamos fazer aqui assim, ó. Aqui assim, ó, área de estômago, tá? Aqui é o estômago que eu falei. Um pouquinho para cá aqui, ó, vou mudar de cor aqui, colocar em vermelhinho. Vou mudando de cor, tá? Vai ter a suprarrenal. Um pouquinho mais para dentro, aqui, ó, vai ter o rim. Ah, o rim. O rim, né? Isso, coloquei aqui como se fosse o rim, tá bom? Ah, o rim tem ligação com ureter e bexiga. Ah, o rim tá aqui, a bexiga vai estar aqui embaixo. Ó, aqui, ó, vou colocar aqui em pretinho aqui, ó. Aqui, ó. Vai estar a bexiga. Só que entre o rim e a bexiga tem uma mangueirinha, né? Uma mangueirinha, tem um caninho que leva o xixi do rim até a bexiga. Esse caninho é o ureter, tá? Então aqui é uma mangueirinha que liga o xixi do rim à bexiga, beleza? Ou a parte, vou colocar aqui, ó, vou rabiscar aqui em azul. Essa parte, o miolinho aqui, ó, prestem atenção nisso. Este miolinho é o intestino delgado, ou intestino fino. Aí o intestino grosso, onde fica? O intestino grosso, eu vou fazer em pretinho aqui, ó. Fica a parte que sobe, a parte que vira, a parte que desce, e depois você joga fora. Ah, intestino grosso é assim. Ele tem a parte aqui que, né, todo, né, sobe, a parte que vira pra cá, a parte que vira pra cá, tararará. Tá com o intestino preso, você vai fazer a massagem. Assim, pra cá, pra cá, pra cá e faz a massagem pra jogar fora. Ou seja, seu cliente vai ir no banheiro. Você fez essa massagem, detalhe, dica extra do Roberto. Anote aí, dica extra. Se você tem um espaço terapêutico para atendimento, dispensaria eu falar. Mas seu espaço terapêutico, o banheiro, tem que estar 100% limpinho, 100% cheiroso, 100% com todos os equipamentos lá, papel, enfim, tudo, dispensaria eu falar, né?
Pensaria, mas eu preciso falar. Porque às vezes você topa com uma situação aí que você precisa ir no banheiro. Não. Quantas vezes a gente já aí passando em consultórios, né? Você precisa ir no banheiro do lugar, tá tudo zoado, tudo sujo, aquele fedor, aquela coisa. Ou seja, meu aluno, minha aluna não vai cometer esse erro, hein? É básico, mas eu preciso falar. E por que tudo isso? Porque se o seu cliente, anota aí, ó, se ele tá com o intestino preso, você fez a massagem, você já veio lá de cima, trabalhando, chegou aqui, trabalhou, seu cliente vai querer ir no banheiro. Provavelmente durante a sessão. Já aconteceu comigo aqui várias vezes. Cliente com intestino preso, tal, você começa, aí eu começo a perceber que o cliente está meio incomodado na cadeira. Então, ó, anotem aí, dica extra. Terapeuta, você precisa saber olhar para o seu cliente. Olhar todos os atos, tudo aquilo que ele faz. Porque um ato diferente, um jeito diferente de se mexer na cadeira, indica alguma coisa. E você precisa saber ler o que o corpo dele está dizendo para você. Ó, imagina, uma pessoa que está com o intestino preso, faz aí dias com o intestino parado, e dá uma vontade de ir no banheiro, você acha que ela vai ficar de boinha ali? Feito um santo ali, paradinho, quietinho? Lê do engano, vai começar a se mexer, incomodado, porque ele quer procurar um banheiro. Mas, anote aí, ele fica constrangido, né? A gente fica constrangido, pô. A gente fazer o número 2, nada melhor do que fazer em casa, né? Tem em casa, aí você está em casa, você dá aquele boom lá e você está em casa, né? Mas se você está num outro lugar, né? É chato, né? Cheiro e tal. Enfim, o banheiro seu tem que ter aquele sprayzinho lá para o seu cliente depois, ele passar lá para dar uma desinfetada. Porque vai sair um negócio estranho. Ou seja, se o cliente começou a se mexer na cadeira, você precisa se antecipar. Pergunte a ele, tudo bem? Você está querendo ir no banheiro? O cliente olha assim para você, mas como você sabe? Porque eu estou trabalhando. A sua ficha terapêutica, eu anotei aqui. A gente não conversou antes? Se você está com o intestino preso, intestino preguiçoso, já está alguns dias assim e tal. Então, eu fiz a terapia em você, visando o alívio da dor que você trouxe, e também trabalhei o seu intestino. Por isso que você quer ir no banheiro. Fique à vontade, levante, vai, né? Tô aqui, levanta, abre a porta para ele, vai no banheiro, fica lá à vontade. Sério? É, vai lá, fica à vontade. Aí o cliente vai lá, faz o que tem que fazer, sai todo felizinho de lá, passa o bom ar, né? Passa o cheirinho no ar, porque o negócio sai daquele jeito, né? E aí eu pergunto para você, será que o seu cliente vai confiar em você? Será que ele vai enxergar que você é um excelente profissional? Será que ele vai ter vontade de indicar você para alguém? O que você acha? É lógico, seu cliente vai te indicar para todo mundo. Encontrei quem me ajude. Eu estou tomando isso, aquilo, chazinho daqui, chazinho dali, para lá, e nada resolve. O Roberto, ou você que começa a fazer a terapia, que começa a fazer, começa a aprender, você começa a fazer, o cliente dá aquele baita resultado, seu cliente vai ser seu sempre, e vai te indicar, e vai te defender, porque não, ele sabe, me atendeu certinho, fui lá, destruí o banheiro dele, mas tô legal, entendeu? Então é isso que você aprende aqui com a gente. Parte 4. Vamos falar, quais órgãos no nosso corpo nós temos na parte pélvica, na parte nossa, da parte da sexualidade, quais órgãos nós temos lá na parte, ou a parte baixa do corpo, né? Quem não gosta de falar da parte sexual, a parte baixa, quais os órgãos nós temos na parte de baixo, tá? Por quê? Porque quem for fazer os atendimentos, você vai, aquilo que eu sempre chamo, você vai estudar o seu cliente. É que você não vire um copiador de protocolo. Como assim, Roberto? Eu quero que você pense. Eu quero que você aprenda. Porque quando você aprender, você é a sua independência. Você não precisa ficar carregando papelzinho para lá e para cá. O conhecimento seu está aqui dentro, ó. Qualquer lugar que você for, você sabe fazer. E se você ficar refém de protocolo, aí eu esqueci meu material em casa, não sei o que fazer. Aí você virou um chupicola, entendeu? Então eu quero que você aprenda. A parte da sexualidade. Então, vamos lá. Mulheres, né? Útero, ovário, as trompas, tá? Vagina, vulva, clitóris, a parte do libido e por aí vai. Homem,
próstata, tem testículo, tem pênis, tem a região do libido também, enfim, tudo ali que envolve essa região, tudo. Ah, então, ejaculação precoce, dá para ajudar? Dá para ajudar, por quê? Porque você vai trabalhar na região e vai harmonizar essa região, vai harmonizar essa região. Então, vou pegar aqui para vocês, ó, ó, deixa eu pegar aqui, esse é o pé, esse aqui é o pé direito, isso, pé direito, ó, pé. Presta atenção aqui, ó, nesse, aqui, ó, mulher, presta atenção nessa dica, aqui tem o tornozelo, aqui tem o calcanhar, ó, tornozelo e aqui o calcanhar, meio do caminho, útero, tudo bem? Do lado de fora aqui, ó, mulher, tornozelo, calcanhar, aqui, ó, é o ovário, Roberto, é simples assim? Simples, à medida que você vai trabalhando assim, ó, você trabalha toda a região reprodutora, beleza? Homem, presta atenção, tornozelo, calcanhar, aqui, ó, próstata, legal? Tornozelo, calcanhar, no meio do caminho, próstata. Homem, tornozelo, calcanhar, no meio do caminho, testículos. De novo, tornozelo, calcanhar, no meio do caminho, testículo. E toda a área aqui da reprodução. Ah, tá com ejaculação precoce? Trabalha aqui, trabalha aqui. Também tem um trabalho emocional forte que precisa ser feito, mas pontualmente é esta região. Ah, Roberto, e a coluna? Como que faz a coluna, Roberto? Quem quer saber a respeito... Isso, o pessoal está comentando aqui, endométrio, impotência, isso. A respeito da anamnese, né, eu chamo de ficha terapêutica. Eu não chamo de anamnese, eu trago o assunto para lá, porque nós somos terapeutas. Então procura colocar o nome de ficha terapêutica. Aí você faz o levantamento. Então vamos falar agora sobre coluna. Sobre a coluna. Aqui é o pé visto de cima, tá? Então, lembra que aqui é o peito? Aqui é o peito? Então, essa região aqui, ó, vendo, aqui tá vendo a área plantar do pé. Aqui a gente vai olhar o pé de cima, o peito do pé. Então, aqui, ó, nós temos o peito, tá? Aqui é o peito, de novo, o peito, visto da parte de cima. Peito. Então, a região das mamas, as mamas e os seios, né? Vou colocar seios, seios, mamas, né? É nessa região aqui. Que lugar, Roberto? Presta atenção aqui, ó, ó, sim, ó, área dos seios. Ah, tem uma questão nos seios, tá inchado. E outros pontos mais. Uma coisa legal que eu quero ensinar vocês aqui é fazer uma drenagem linfática, né? Para aquela que pode, né? Fazer uma drenagem linfática, você faz de que jeito? Você faz esse movimento. Você pega o dedo assim, ó, e faz assim, ó. Seu dedo jogando para cima. Embora isso aqui é a aula de amanhã, né? Mas fazer assim, ó. Faz movimentos assim com o seu dedo, nas canaletas aqui, ó, você faz uma drenagem linfática. E beleza. Agora deixa eu ver aqui uma outra lateral. Deixa eu fazer um outro desenho de uma outra lateral aqui, ó, nesta posição. Vou desenhar lá. Então, esta área aqui, vou pintar de vermelhinho aqui, ó. Isso aqui tudo, tá? É coluna. Tudo isso aqui é coluna. Tá? Tudo aqui é área de coluna. Que a gente está trabalhando aqui em cima. Então vamos pegar aqui no mapa grande, tá? Aqui no mapa grande. Esta região aqui, ó, que eu pintei lá de vermelho, é a cervical alta. Essa parte aqui, ó, é a cervical alta. Ou seja, pessoas que têm muitas dores aqui em cima, tá? Aí, dica extra. Anote aí, dica extra. Quem tem fibromialgia, dica para quem sofre com fibromialgia. Massageia esta região. Essa região é um pronto-socorro, vamos dizer assim. Tá? É um pronto atendimento. A pessoa está lá muito doída de fibromialgia e tal. Você massageando ali vai aliviar, não vai resolver. Já vou adiantar vocês. Vai aliviar, mas não vai resolver. Vai aliviar quanto? Alivia, às vezes, mais de 50%. Ah, mas a dor pode voltar? Pode voltar. Por quê? Porque eu não trabalhei tudo. Eu fiz o atendimento emergencial. Então aqui, ó, é a cervical alta, aqui em cima, aqui em cima. Na coluna, eu vou pintar aqui agora de outra cor. Vou colocar aqui em azul, para dar um destaque, tá? Só para dar um destaque. Esta região aqui na lateral do pé, que vai ser esta região aqui, ó. Que vai ser esta região aqui, ó. Lembra que aqui é o peito? Aqui é o peito? Então, essa região é bem essa região aqui, ó. Atrás, aqui nas costas, né? Bem aqui atrás das costas.
que a gente chama das dorsais, que é o nome correto, né? Mas aqui, ó, é bem aqui atrás das costas, não é a parte lombar ainda. A parte lombar, vamos mudar de cor aqui, ó, vamos colocar aqui de novo em vermelhinho. A parte lombar é aqui, ó, a lombar, até por aqui assim, ó, tá? Então, a lombar, aqui, ó, essa parte aqui é a área lombar. A área lombar é aqui, todas as hélices estão aqui. Tá legal. Viram? E aqui embaixo vai ser a região sacro. Vou colocar um azul aqui, ó. Aqui, ó, é a região sacro. Sacro. Vamos colocar aqui, ó, região sacro. E aqui na pontinha, vamos colocar um vermelhinho aqui, ó. Aqui é o cóccix, o finalzinho da coluna. Aqui é o cóccix. Quero perguntar para você, tá fácil ou tá difícil? Já encontrou um professor desse jeito? Que aula que é essa, Roberto? Tá fácil ou tá difícil? Então falamos aqui da parte da coluna. E o ombro, Roberto? Você ainda não falou do ombro, você não falou da perna ainda, você não falou do nervo ciático ainda. Então vamos falar. Roberto, quanto conteúdo é? Conteúdo mesmo. Quer aprender? É aqui. Então vamos lá. A gente vai trabalhar agora esta lateral do pé, ó. Esta lateral do pé. Então esta lateralzinha aqui, ó, é o ombro, tá? Ombro. Aqui, ó. Presta atenção no pé de vocês aí, ó. Olha no pé de vocês, que aqui tem um bifinho. Parece que tem uma picanhazinha, tem um lombinho aqui no pé de vocês. Vai lá, põe a mão no seu pé lá, dá um beliscão aqui no cantinho aqui, ó. Aqui, ó, parece que tem um bife, uma picanha aqui. Aqui é o ombro. Pronto. Simples, prático, objetivo. Direto ao ponto. Ó, presta atenção em mim. Eu tô no ombro, vou descer braço até chegar na mão, ó. Bati a mão na minha perna, até chegar na perna. Então vamos descendo. Aqui é ombro, então aqui vai ser braço. Braço, antebraço, tal, blá, blá, blá. Isso. Ombro, braço. Cadê aqui? Ombro, aqui, braço, né? Isso. Então, ombro, braço. Ombro, braço. Ah, opa, então quer dizer que a mão está logo ali? A mão está logo ali. O que que a gente trabalha na mão? Deixa eu perguntar para vocês aí. Na mão, o que você dá para trabalhar na mão? Quais as queixas que alguém pode vir para você e perguntar a respeito da mão? Que tipo de dor que tem na mão? O que que acontece na mão? O que que acontece no punho? Tendinite, dor nos dedos, ler, tendinite, túnel do carpo, isso. Que... Ah, túnel do carpo, dá para trabalhar? Dá para trabalhar, por quê? O próximo pontinho aqui é a mão. Vamos pintar de azul, tá? Então aqui, ó, vai ser a mão, tá? Aqui vai ser a mão, beleza? Ficou fácil. Escutem. Onde que eu bati a minha mão? Na perna. Isso, muito bem. Então depois da mão, vem a perna. Você trabalha aqui, ó. Toda a parte da perna. Tem um determinado ponto aqui, tá? Depois da perna, tem o joelho. Joelho. Então o joelho. O joelho, ó. Então deixa eu ver, para mim não me encaixa. É que esse aqui é a parte do dedão. Não, aqui não é joelho. O joelho é do outro lado. O joelho é do lado do dedinho, tá? Eu ia fazer coisa errada aqui. Eu ia colocar o joelho aqui. O joelho não é aqui. O joelho é aqui. Então, o joelho, ele é aqui, ó. Eu queria que você visse o pé assim. Aqui eu desenhei o pé desse jeito. Mas o joelho, tá? O joelho é aqui, ó. Tá? Eu estou fazendo aqui a parte da perna. Perna. E o joelho é aqui, ó. Joelho. Mas eu vou colocar aqui do ladinho, tá? Então, joelho é aqui, tá? Vai ser aqui pro lado de dentro. Joelho vai ser aqui, né? Ele ir pro lado de dentro. Maravilha. Ah, se eu tô descendo, e se eu tô com dor no pé? Onde é o pé no pé? Nossa, se eu tô descendo, é uma questão lógica, simples, prático, fácil, objetivo. Onde é o próprio pé no pé? O pé no pé é aqui, ó, né? O pé no pé... O pé no próprio pé vai ser nessa região. Que região, Roberto? O pé no pé vai ser aqui embaixo, ó. O pé no pé, o ponto do pé no próprio pé vai ser aqui embaixo. Fácil, simples, fácil, objetivo. Ok? E é assim. O que mais a gente pode mostrar aqui? Protocolo geral. Lembra a metodologia minha? Metodologia, ela é simples, prática e objetivo. O que é um protocolo geral? O próprio nome já diz.
Eu quero que amanhã você massageie todo o pé do seu cliente direito e massageie todo o pé do seu cliente, tanto o pé direito quanto o pé esquerdo. Vamos fazer aí 20 minutos em cada pé e aí depois a gente vai ter o resultado. E o protocolo específico é a gente ter o nosso cliente à nossa frente através da ficha terapêutica, através da entrevista terapêutica, você bolar algo específico para o seu cliente. Entendeu? É isso. Quando você se apodera desse conhecimento e se apodera de outros conhecimentos que eu ainda vou te passar durante a semana, você cria uma independência, você se torna dono de si. Fazendo a automassagem, porque não tem quem fazer, tinha lá um contratempo, não pôde fazer em ninguém. E aí, ela fez a automassagem, melhorou um tanto, melhorou fibromialgia, melhorou enxaqueca, melhorou uma série de coisas. E aí, ela se convenceu e resolveu aí estar com a gente dentro dos nossos cursos, né? Foi muito legal, foi muito, muito, muito interessante. Então, automassagem, sim, faça a automassagem. Mas de preferência, se você puder fazer a massagem em alguém, você vai poder trocar melhor esta energia, melhor esse trabalho, tá bom? Criança pode receber? Sim. Criança, idoso, de qualquer idade. Só que você precisa respeitar os limites do pezinho da criança. Recém-nascido, não tem problema nenhum. Só que você tem que calibrar a sua mão. Vai lá, enfiar o dedo no pé da criança, vai estourar tudo lá por dentro. Tem que ir de levinho. Dica para vocês, criança com aquelas coliquinhas de madrugada, né? Que o papai e a mamãe não conseguem dormir. Se você vem, ó, lembra? Criança tá com uma dorzinha de barriga, você vai lá no pezinho, nessa partinha, massageia, que vai ajudar bastante. Obrigado por vocês que estão fazendo pergunta. Se você tiver um creme, né? Então, o creme tá sempre aqui, né? Se você precisar de um creme, for fazer a massagem, o ideal é o creme. Por quê? Porque o creme vai ajudar você no deslizamento, porque precisa fazer vários deslizamentos, né? Massagem, vários deslizamentos para você atingir o resultado que você busca, tá bom? Então é isso. Cadê aqui? Ah, agora acho que vai estar atualizando tudo aqui. Tinha dado uma bugadinha. Quem tem diabetes pode receber massagem? Sim, pode e deve, né? Lembra? A gente tem aqui no YouTube, tem um depoimento, procura um depoimento da Cibele, que ela atendeu uma cliente dela com diabetes. O diabetes dela, que estava explodindo da cliente dela, foi para patamares extremamente aceitáveis, a ponto dela praticamente nem precisar tomar medicação para fazer o controle, tá? Então, o creme, de preferência, um creme específico para massagem, tá? Um creme que você tem aí na sua casa, qualquer creme. Lembrando que a função do creme, tá? A função do creme, eu não uso creme com funções terapêuticas. A função do creme, para mim, Roberto, tem uma única finalidade, do deslizamento. Entendeu? Vou falar de novo. O creme, eu não uso com finalidades terapêuticas. Um creme com propriedades XYZ, não uso. Eu uso um creme que me possibilite ter um ótimo deslizamento e uma ótima hidratação do pé do cliente. Um ótimo cheirinho, né? Pode usar óleo? Sim, você pode usar óleo. Eu, no meu começo, eu usava óleo. Eu não gostei de usar óleo, não me adaptei. Minha esposa, Vilma, que está passando os recadinhos para mim, ela gosta do óleo. Ela prefere o óleo do que o creme. Eu já prefiro o creme do que o óleo. Ou seja, o produto em si, para mim, do jeito que eu ensino, a função do creme ou do óleo é para trazer o deslizamento. Porque você vai ver amanhã que eu vou ensinar você a fazer vários deslizamentos. O creme resseca, ou se o óleo resseca muito, você não consegue trazer esse deslizamento que eu quero que você aprenda a fazer. Óleos essenciais, pode? Então, é aquilo que eu falo. Eu uso o óleo ou o creme com funções de deslizamento. Então, eu queria que vocês tomassem cuidado com o tipo do óleo, se ele tem propriedades de aquece, propriedades terapêuticas, precisa tomar cuidado, que tem produtos aí que podem ter algumas contraindicações. Então, será que o cliente
ele não tem alergia a tal óleo com tal propriedade química, etc. e tal? Será que ele não tem alergia? Sim ou não? Então, eu uso o creme, tá? Não vou ficar fazendo propaganda, mas enfim, eu uso este creme aqui, ó, tá? Que creme você usa, Roberto? Extratos da Terra, tá? Extratos da Terra. Tem uma loja aqui em Sorocaba que vende. É um creme de ótima qualidade, né? Tem um custo-benefício muito legal, muito bom. Paguei um quilo de produto, né? Aqui é o produto que a Vilma usa, porque a Vilma, minha esposa, ela também faz reflexologia. Só que ela gosta de usar óleo. Eu já não curto usar óleo, é uma particularidade minha. Eu gosto de usar o creme. Quem for comprar pote grande de creme, você precisa tirar o creme de lá e passar numa motoria, né? Num recipiente, para você não ter contato direto com o creme. Não vai enfiar o dedo dentro do pote de creme, né? Isso não pode, é anti-higiênico. Então a Vilma usa esse produto, né? É um óleo excelente para massagem, mas eu não curto, não gosto, não é a minha praia. Precisa usar luvas? Tem gente que usa luva, eu não uso luva. Por que que vai usar luva? Vai usar luva porque o pé da pessoa está machucado. Se o pé da pessoa está machucado, deu contraindicação. Não vou fazer massagem num pé machucado, num pé cheio de frieira. Então precisa cuidar da frieira, cuidar do machucado antes de fazer a massagem. Então a massagem eu gosto de fazer sem luvas, para ter o toque. E vocês vão aprender também que a minha metodologia tem a questão muito dessa questão da essência do ser, tá? É um assunto mais avançado, bem mais avançado, que a troca energética a gente consegue fazer com o toque, né? Eu quero pegar, tocar, transferir energia, e isso aí potencializa em muito o resultado do nosso trabalho. Eu passei por isso. No meu início, sabe? O que foi isso? Isso aí a gente chama de autossabotagem. Pô, tô fazendo o curso, tô me dedicando, tô lá, e na hora do vamos ver, fico lá com aquele medinho, e isso se chama autossabotagem. Por isso que vou deixar para fazer uma aula prática só lá no final. A gente vai sim ter uma aula prática lá no final, uma aula mais puxada ainda. Mas amanhã eu já quero que você quebre esse negócio, esse medinho de ficar colocando a mão no pé de alguém para você fazer a massagem. Depois que você fazer a primeira vez a massagem e você vê no olho da pessoa o resultado, é aquilo que a gente chama. Depois que você viu, não tem como desver. Eu vi que deu resultado, eu vi o que eu fiz, eu vi o tamanho do benefício no meu pai, na minha mãe, na esposa, no namorado, namorada. Eu tá ali na minha cara. Ah, eu quero mais. E é isso que eu quero que você enxergue, o tamanho desta oportunidade. Ah, eu não vou conseguir. Será que eu vou conseguir? Você vai conseguir. Você vai conseguir. Tá? Vai conseguir. Porque eu estou aqui para ensinar aquele que não sabe nada e aquele que já está um pouco mais avançado. Se você chegou aqui do zero você não está mais, né? Quem chegou aqui sem saber uma vírgula de nada, você não sabia. Hoje você sabe. Então, aquela questão que tem vários alunos que começaram fazendo autoaplicação, porque no dia não tinha em quem fazer, fez em si próprio. Viu o tamanho do benefício em si. Alunos com fibromialgia fez a autoaplicação, viu a melhora, os olhos arregalaram, né? Brilhou os olhos, viu a possibilidade. E hoje são nossos alunos, são reflexoterapeutas, estão trabalhando, felizes, entregando resultado. E digo mais para vocês, a possibilidade de um aluno passou pela fibromialgia, a possibilidade de um aluno que passou pela depressão de captar mais clientes do que eu é muito grande. Como assim, Roberto? Você é o professor, eu sou o professor, mas eu nunca tive depressão. Eu nunca tive fibromialgia. Eu nunca tive enxaqueca. Mas quem já passou pela depressão, enxaqueca, fibromialgia, quando se automelhora, a pessoa ela é prova viva. Ela vai falar para o cliente: olha, eu tinha isso que você tem. Eu sei a dor que você sente. Eu não posso falar isso. Se eu falar para o cliente, eu sei a dor que você sente, eu estou mentindo para ele. Porque eu não sei a dor que ele sente. Eu imagino, mas eu não sei. Se você sofre com dor, depressão, pânico, fibromialgia, etc. e tal, e você melhora, você vai ser causa viva. Você vai precisar falar para o seu cliente:
Eu passei por isso. Eu sei como melhorar. Lembrar das contraindicações. Então, quem sofre com câncer não pode. Cardíacos não pode, tem que evitar. Problemas vasculares, risco de trombose. As grávidas também não pode. Por que, que eu não aprendi isso antes? Porque não tinha chegado a sua hora ainda. Sua hora chegou. Então aproveita.